4 minutos de atraso. Eita, acho que eu não mandei o Slack. No Slack. Eu estou entrando no Google Talk. Estou respondendo aqui. Não sei se você consegue interagir. Sim. Ah, Que o pode quê? sim. O Ah, quê? depois. É, no Google? Google Talk. Existe Não, porque o uma. Google Talk não tem mais não, Ah, desculpa aí. não. E não grava, pô. Que grava são os eventos do YouTube. Tá gravando, tá transmitindo ao vivo já. Estamos ao vivo. Beleza. Vamos ver a nossa pauta hoje. Eu tinha uma sugestão de pauta que era fazer o acompanhamento. Né? É, marcar a data do acompanhamento semestral, né? A gente. Acompanhamento do plano anual. Isso. Deixa o Leandro subir aqui, Leandro. As metas associadas e os objetivos específicos. É. Alô? Atividades a mim, feito finalizado ontem, né? Cadeira de design de interação, uma atividade com os alunos para que eles pudessem fazer uma heurística, né, na interface do Vendedor. Começaram semana passada e terminaram ontem, né? Eu vou tabular esses dados para poder passar aqui para a equipe, né, para mim. Boa. Tem uma coisa que até Clóvis tinha detectado, a questão do e-mail, né? Que não estava voltando, né? Se eu pedir para esquecer a senha. Mas aí foi uma questão técnica, né? Que não trocar o servidor, e a gente tinha detectado esse defeito lá também. Tá. Tu sabes que tem um fórum, né? Esses resultados, um lugar massa é colocar isso no fórum. Sim, pessoal. Eu coloquei uma postagem exatamente sobre esse assunto que
quando tivéssemos dados, aqui, ó, eu ia colocar. Certo? Que aí você tem por tópico. Eita! Dá um zoom, dá um zoom. Aí, é o primeiro. Doação não, não, cara, porque quebrou minha estante. Estou esperando uma doação com a estante. Alguém tem aí? Mas... Você tá aí, Leandro? Vem, então. Eu vou sentar nesse banquinho aqui, ó. Tá aí de proposta. Eu achei lá embaixo, eu disse, pô, não vai sempre precisar do tamborete na mensal, então pode deixar uma outra. Vamos trocar, Leandro, desse banco aí, então, uma cadeira. Não, tranquilo, cara. Minha aqui é cadeira, ó. Leandro, falta. Tem algum... Eu vou ficar aqui no meu caminho. Bota aí, Rafa, pra gente se coordenar. Tá. Quer fazer uma fala? Oi? Não, o Q360 é o som. Ele fica coordenando aí o som, certo? Aí vocês vão falando aí que ele vai balançando. Sim. Né? Tá. Mas vai tirar isso. Hum? Lá o HDMI mesmo tinha que comprar dois. O HDMI. É outro. Outro cabo. É, tem que comprar um. Oh. Tem não, eu vou comprar outro. Eu trouxe ele agora, eu tenho que... Puxa. Falta, minha gente. Eu tenho um ponto que eu coloquei lá na sugestão, que é a gente marcar essa planejamento, essa revisão do planejamento. Para a gente se encontrar no sábado de manhã, no planejamento da Santa Fumosa. Ô, Alex. Oi? Sua bateria está 39 ali. Pode ser um pouquinho? Pode, mas porque ela desaparece por causa do vídeo, a transmissão do vídeo. Vai, só tem aqui mesmo. Eu só aqui. Não, quando der o sinal, a gente liga aí. Beleza. Mais algum ponto? É, cadê? Planejamento semestral. Isso. Tem um evento que eu fui lá, né? Isso, bota aí. Ctrl E. Ctrl E. Bota aí o Vitra, para eu dar um feedback para vocês do Vitra. Tem certo. Comunicação, que é barra landing. Boa. Landing. Hoje ou amanhã é o aniversário de Vanessa. Vocês viram se é hoje ou amanhã? Acho que não é hoje. É. Não. Vanessa está com a gente ainda, como voluntária e tal. Tá? Tá. Que a bolsa dela acabou. É, ela tá. Tá? Tá. Tá. Não pedi nada a ela, não, recentemente. Tá. Agora, Jefferson está aí. Eu tinha perguntado. Tá. Eu tinha perguntado para ela. Ela disse, falou outro tem um espectador. Acho que é Milton. Tem dois dias que ela falou uma coisa, ela não perdeu. Ah, é, tem. Ela falou um perdeu. Ah, Lenny, né? Beleza. Vê o perdeu. E tem o próximo evento que eu vou na semana que vem, que está lá no Trello também, que é para os executivos de. Ei, vê aí então a consistência das. Dos domínios, né? Eu vou me expor pra caramba. 150 tá, diretores só, de TI. Só tem o FTB agora. Massa. Tá pra 100%. Massa. Isso pro. Tua bolsa, que te dá um feedback também. O ajuda e o developer ainda tá no ponto com. Tá. E o tá ligado. E Seduc. E Seduc, tem alguma notícia de lá, não? Fala. Como é que tá lá? Tá na EAD? Tô participando das coisas oficialmente. Vou botar assim, em cima do microfone. Ah, tá. Mas de vez na semana passada, eu vou lá. Já. Tá. Beleza. Vamos por ordem. Tem mais algum ponto? Fundação Banco do Brasil. Massa! Fundação Banco do Brasil. Bota aí. Fundação Banco do Brasil. Fundação BB. Massa. Mais um. Por que eu não pensei nisso antes? Tem aí. Sei que você falaram o perdedor lá. Então, se lembrar de causa agora. Que é. Comunicação, né? Carlos está começando a interagir agora, né? Tem um plano aí com o Jefferson. É? Bota comunicação. Porra, é mesmo, cara. Eita, tem Facebook, né? Não, do interface do perdedor. Interface. Ele trabalhava com front-end. Front-end. Show de bola. Mandou até um exemplo aí, nossa.
Mais algum ponto? Juliana, tem alguma coisa, Juliana? Não, não. Ficou tomando um café, não foi? Você sumiu, não foi? Cadê você para tomar o nosso café? Eu? Eu tá aqui desde as 4 horas, cara. Não, aí em geral. Eu vou tentar lembrar o que reduz. Semana passada eu tava num hotel que não. Pelo hotel que eu tava, não deveria faltar internet, mas faltou a porra da internet. Porque só apareceu no outro dia de manhã, né? Eu disse, ó, mesmo. Bom, é isso, Alex. Beleza. Eu queria aproveitar um monte também que tu falou, né? Do. Lá do planejamento, começo do ano. Uhum. A gente podia fazer, marcar um dia em uma reunião, né? Mas pode fazer tipo o DVD que a gente faz nas sprints do plan e o acompanhamento. Já tem quantos meses daquilo ali? Então, é o semestral. Vai marcar agora um semestral. É. E pode ser com cerveja, pode ser num churrasquinho. Pegada, cerveja, escolhe aí. Porque eu acho que é muito mais construtivo quando a gente tá conversando, né? Não? Pode marcar um lugar que a gente possa fazer um churrasquinho, uma coisa assim. E a gente não precisa ficar até o final do ano para ver o que a gente podia melhorar. É, exatamente. E uma proposta que eu tenho, vamos começar no primeiro. Uma proposta que eu tenho que funcionou muito bem com outro projeto, é a gente fazer uma avaliação 360. Tipo assim, receber e dar feedback das pessoas. Acho que é um momento de crescimento formidável. Posso até me preparar para a gente fazer uma dinâmica dessa. Porque às vezes a gente fica muito calado, entendeu? Assim, é muito bom dizer assim, ó, eu acho que você fez errado. É um momento bem franco mesmo, entendeu? Pode ser depois da primeira rodada de cerveja. É o momento ideal é... Primeira rodada de cerveja, aí a gente faz uma avaliação 360. Diz assim, ó, eu quero, a gente vai lavar roupa suja mesmo, assim, sabe? Pra se fortalecer, entendeu? Por exemplo, o Vitor, eu tenho uma crítica, pô, tá demorando pra cacete, entendeu? Desde agosto que eu tô planejando esse negócio, não saiu ainda. É porque eu dependo de muita gente, sabe? Mas eu preciso saber o quanto isso está rebatendo em vocês, então, e dar um feedback, etc. Então, é o momento para perguntar tudo mesmo. Perguntar tudo para a gente sair bem fortalecido. Acho que esse 360 não é só acompanhar a meta, não. Acho que a gente precisa, enquanto comunidade, fazer uma autocrítica bem olho no olho, entendeu? Bem pé no chão, dizer assim, ó, e aí, cadê as coisas, entendeu? E só lembrar daquele dia que a gente teve o planejamento, né? Foi uma manhã, né? Passou gostoso, super rápido, e foi bem legal, bem agradável, descontraído, né? E a gente tem visto os resultados aí, né? Mas a gente pode. Contrata um barril de show. Eu aceito um suco de laranja. Sem açúcar, viu? Sem açúcar. Bebe não. Beleza. Então. Vamos definir a data? A data. Pronto. Para fechar esse ponto, é marcar uma data. Vocês concordam? É isso aí. Hã? Dia de sábado, não? Dá o quê? Essa semana tá perdida, pode ser. Então a gente não tem problema, mas sempre é importante. Da família, né, cara? É. Igreja, né? Eu também, tem atividade. É. Então, cara, noite de semana, tem problema. Digo dia. Eu posso contribuir e... Não, a gente marca dia de semana. Dia de sexta-feira, pra mim, é tranquilo. Certo? Não, é junho. Junho, você lembra, né? Da viagem... É, lá pro dia 20. Não, mas o que é que não, seria meio não. Do ano? Eu viajo dia 20. Ah, tá. Tá aqui, ó. A gente viaja dia 17. Isso, então tem que ser aqui antes, né? Você viaja dia 17. Na sexta-feira, dia 16. Ou é feriado, o Alex. Ah, é Corpus Christi, né? Um feriadão. Na terça que seria realmente fazer o dia todo. A gente pode fazer, tá toda. Entendeu? Tá toda, pra mim tá ótimo. Sexta. Não, na terça que falou, qual foi a data? Vai ter sexta. Nenhuma dela, nem Terça e quinta. Quarta também. E pela manhã? Isso que tá pela manhã. Pela manhã dá, eu tenho, ó. Hum?
Pela manhã, pela manhã. Meia-noite e cinco tem, tem umas moleque que não vão gostar, não. Tem duas aulas. Tem umas moleque que não vão gostar, não. Eu não me incomodo, não. Por mim, tudo bem, entendeu? Agora, tem duas aulas, é final de semestre também. Júnior, né? É. Sexta anterior, não sei. E aí, senhores? Sexta pra mim é excelente. Sexta pode ser? Sexta é bom pra todo mundo? Sexta o dia todo? Sexta só tarde. Sexta-tarde. Pensa numa data. Dia 16. Vai ser imprensado, pô. Não, tem que ser. Dia 9 Dia 9 eu tenho uma defesa. Dia de sexta é pronta pra mim. Dia 8 na quinta? Na quinta não pode. Quinta de manhã. A tarde pode. Pode ser no começo de julho também, pô. Entendeu? Pode ser no começo de julho. Como pergunta, porque a gente finaliza os 6 meses. Né? É, exatamente. É acabar de ciclo, né? Também. Mais falando disso. É. Vai ter 11 de julho. Na verdade, acaba de 11. É, acaba dia 11 de julho. Fora os que ainda dá para fazer prova. É. Dia 7? Dia 7 é. Eu chego dia 7. Não vai passar depois do 11, não? É, tem que ser. Depois do 11, não? Na segunda semana, Alex. 18 de julho. Não, a outra semana, na próxima. O que é isso aqui? Que eu vou viajar para onde? São Paulo, São Paulo. Eu tô em São Paulo? Flight São Paulo, Flight São Paulo. Ah, tá. Isso aqui é minha filha. É minha filha que vai estar viajando. Eu volto no dia 3, né? Deixa eu só conferir aqui. É dia, entre dia 2 e 7 eu vou estar lá em São Paulo. 2 e 7 em São Paulo, né? Eu volto dia 3, é. Eu vou no dia 19 e volto dia 3. Dia 7 está em São Paulo ainda, né, Rafa? Estou. Que é o... É o desafio. Que dia tu tá lá? É 2 a 7. Eu chego dia 7, né? Deixa eu botar aqui. Ok. Mais adiante, então, na sexta-feira, dia 14. E aí, senhores? Tarde toda? Pronto, marcado. Pode ser o dia todo? Não precisa, não. Não, é tarde toda. Essa data aí pode ser... Nessa aqui, né? Openredu.org, né? Eu já tá na lista, openredu.org, de e-mail. Eu acho que sim. Dá uma conferida, vai ver se tu recebe. Bom, revisão do planejamento anual. Se não vai receber, não sabe colocar. Se você botar aí no grupo, acho que eu sei. Não recebe como você fala, né? Do CCTE. Só o CCTE. É. Open Redu, não? Calma, vai botar agora. Vai deixar. Você vai colocar aí? Agora. Diz aí. Seja o KPS. Tu já é da casa, né? O Lopes não tem medo sim, não? Tem, mas. Tem. Tem. Tem que colocar a Juliana e Rafa. Agora. Pronto, matamos o primeiro ponto. Segundo, é rápido também. CJPS. Carlos José Pereira da Silva. Juliano, diz a Deus. JCTV. VAS. VAS. R-A-S-D-2. R-A-S-D-2. Quem mais? Martim, Rafa. Esse aí é o PNDU ou SCP? Esse aqui é... Eita, SCP é aqui, né? Ontem eu comprei a passagem, uma passagem de Rafa aí para apresentar, que o tema dele está relacionado com o projeto FACER. Uhum.
Aí, porra, era para eu ter autenticado como eu autenticado na empresa aérea, aí emitiu o passageiro ele, aí eu recebi no meu nome. Aí quase que eu não durmo, pô, porque eu tava autenticado como ele, eu tô no cartão, aí o receber não deu. Que merda. Agora eu vou para dívida ativa no estado. Como é que eu faço? Que a empresa aérea não dá o recibo no meu nome. Isso é uma merda. Era o que eu posso comprar a passagem que você assiste pra usar o de bancada. Não, mas tá chamando pra inteligência humana. E aquela mulher chata, eu conheço ela, essa diva. É competente. Bem pequenininho. Bem doce. Pronto. Show. Eu não sou um robô, já falei. É, porque não, é porque aí você tem que ir com o mouse até aquele negócio. Mas se der muita falha, eles pedem. Pronto. Fechou aí? Pronto. Agora é editar o evento. Agora é Open Redo. Aí todo mundo é convidado. Certo? Agora vamos ver alguma sala. É uma sexta-feira, não foi à tarde? Isso. Em sala de reunião lá em cima. Podia ser aquele. Sala lá, no ambiente da aula. Qual? Auditório. Auditório, né? Tá foda. Não é porque durante o semestre é foda, porque a gente tava de férias ali, né? Era. Só é saber qual dessas salas aqui cabe a gente. Essas salas são pequenininhas, mas eu vejo. Mas aquela hora da dona acabou o semestre, não? Acabou mais, galera, sabe como é que é? Reserva lá. É. Fica aqui para depois eu reservar a sala. Pronto. Marcou. Pronto. Segundo. Ctrl R. Né? Só dá uma olhada no chat que o Milton falou alguma coisa, por favor. Qual chat? WhatsApp? Da transmissão. É mesmo. Tem chat mesmo. É, ele está bem falando, não. Eu que ele disse. Não, ele falou oi no chat. Acho que ele falou no chat. E um espectador. Ctrl-E. O Ctrl-E é uma comunidade muito interessante, certo? Poxa, ele se escreveu meia página. É porque ele tinha que fazer uma apresentação pra gente. É, mas é dia 6. Era hoje? É dia 6. Dia 6, né? Então, deixa eu ele pra cá. O Ctrl-E, a gente não mandou nenhum artigo, mas eu fui porque estava na nossa lista lá, então aí eu... Fui lá para prestigiar. É o segundo evento. Eles queriam que a gente coordenasse o ano que vem. Mas aí eu consultei o pessoal do doutorado e disse assim, como está fora da nossa linha de crescimento, que é na direção do internacional, aí vai consumir muita energia e não vale a pena a gente fazer isso. Então, a gente declinou. O próximo evento vai ser em Fortaleza e o daqui a 2 anos vai ser na Rural. Mas eu tenho um ótimo relacionamento com o pessoal. Aí levei Iban, né? É, conversei com o pessoal, tinha muita gente de educação e tem... Alô! É, olha aí. Opa. O som tá aqui. Pega. Pega. É, e aí, joguei a rede para Open Redo e colhi Inovaula. Porque tinha um grupo lá do Instituto Metrópole Digital, que bem focado em objetos de aprendizagem. Aí eu já convidei o líder deles para entrar lá no grupo de Inovaula. É, exatamente. Mas, assim, de toda sorte, tem um grupo do WhatsApp. Eu fico o tempo todo falando do Open Redo, mas é bem educação, sabe? Então, é um evento que, se a gente tem algum artigo aceito, vale a pena. Mas eu fui para fazer a divulgação, mas o retorno é bem menor do que o de software livre. A avaliação é... Cadê? Aqui, ó. Aí aqui no Ctrl E, aí eu divulgo aqui o Open Redo, e aí o pessoal tirou dúvida comigo, perguntou o que era, etc, etc. Na hora que a gente tiver conteúdo, aí eu posso colocar aqui. Eu já estou há 1 ano nesse grupo, certo? Então, é do perfil, o Ctrl E é do perfil dos educadores. Era... Para ficar atento no ano que vem mandar alguma coisa de educação.
que tem tudo a ver, né? Que tem tudo a ver com a gente. Então tem que estar presente, né? É um evento regional para troca de experiência, mas não, o retorno não vai ser imediato, não. Foi melhor para o Inovalo. Pegando um gancho aí, né, da questão de eventos. Semana que vem tem outro. Tem outro, da nossa meta. E quem quiser escrever algum artigo, né, para o WL, dá tempo. Também dá tempo de escrever para mini curso. Quem quiser também fazer um mini curso comigo, está disponível a escrever a proposta e tudo mais. Tendo oportunidade para isso. E tem mais. Eu estou coordenando com o Kelsen esse aqui, ó. Exatamente. Eu acho que dá para mandar para o app. Dá para mandar ainda. Não sei se dá para mandar ainda para o WE. Está aberto ainda? WE está. É até dia 2. Mas é. Acho que tem Romildo e tem Lopes. As experiências dos dois podiam muito bem ir para o WE. O evento é em Recife. Pontua bem para caramba para uma seleção futura de mestrado, doutorado. Né? É, pronto, o que não manda? A gente ia estar outro, tem que perder o deadline. O jeito de escrever é você se juntar com alguém. No instante sai o artigo. Juntava com, sei lá, alguém que gosta de escrever. Entendeu? Você, Romildo e mais alguém. Pra... Vamos só criar o doc lá. E o doc a gente faz, revisa. Eu reviso também. Foi na hora da força tarefa, meu amigo. Eu dou uma olhada também e reviso. Inclusive, quinta-feira, 10 horas, está melhor. Não sei se não há aqui de participar. Porque artigo em congresso, quando você coloca lá os links da gente, tudinho, é igual a matéria paga de jornal. É visibilidade, entendeu? Vai trazendo gente. Só em Recife, vai custar nada. O congresso é ótimo. Muito bem avaliado. Recife não, aqui em casa, né? É exatamente. E outra coisa, eu estou como candidato a ser coordenador da área de informática educativa na SBC. Muito provavelmente eu vou ficar 3 anos, a partir do ano que vem. Já foi uma olhada na inscrição. Eu vi. Tu viste aonde? Eu vi na lista da SBC. Foi mesmo? Foi. Eu não recebo a lista da SBC, porque... Milhões de meses. É, eu prefiro receber a lista de fora por causa da chamada de congresso. Que legal. Foi. E a irmã não foi também? Foi. Eu tive 18 votos, eu soube em off. É. Mas isso é uma coisa. A outra é que depois eu vou estar como coordenador da área, certo? Aí o grupo da gente tem uma coisa muito interessante. A gente conseguiu vincular pesquisa com software livre. Isso é uma maturidade de mais de 10 anos. Então, porra, não tem ninguém, pouquíssima gente faz essas duas coisas, certo? E o Vitra é outra coisa mais impressionante ainda. A gente vinculou pesquisa, gerou produtos para a sociedade no formato software livre. Eles são bons, é só baixar e usar, é produto mesmo. E, além disso, a gente vai criar, vai fazer prestação de serviço para financiar a pesquisa. Então, a gente vai ficar autônomo com o resultado do nosso trabalho. Desenvolvimento sustentável. Exatamente, certo? Aí, eu vou rodar o Brasil falando disso, entendeu? Então, no ano que vem, vou visitar a grupo, vou para congresso de outras áreas, etc. Então, vamos ficar lindão mesmo assim, entendeu? Em termos de comunidade que gera emprego em torno, que se mantém. O espelho que eu tenho é a Solis, do... Não, aquele cara, a Solis do César Brody. Do César Brody, certo? E a gente tem o CNPJ da gente, é o CNPJ da FAD, certo? Então, a gente... É isso que eu vou dizer... na semana que vem, lá para os gestores de TI, dos institutos federais, e vou dizer...
Pronto. Voltei. Voltei. Eita. Eu gostei, a cor da gravata e o paletó ficou bacana. Agora... Só o modelo que... Só o modelo que... É pé. A gente tá... Tô perdendo essa parte que a gente combinou o hambúrguer do Raul. Foi, né? Foi, né? Foi. Eu queria dar uns informes. Peraí, peraí, daqui a pouquinho. Segura a onda aí. Tá com pressa? Tô não, tô escrevendo artigo. Tô tranquilo. Aí, próximo ponto. Ctrl E falamos, né? O evento, beleza. Pronto, então é isso. Era um, Ctrl E era um evento para educação. E a gente tem que estimular mais a publicação dos nossos líderes educacionais. É importantíssimo, porque é, foi o que um amigo meu me explicou. Tem que ser professor falando para professor. Não adianta ninguém da universidade querer convencer. Entendeu? Tem que enraizar e irradiar na horizontal. Mais. Isso. Além de que, assim, Jefferson não está aí, mas para registrar, né? Todos são de parabéns, né? Destacar aqui nesse momento, Jefferson, né? Que... Designer. É. Design, proativo, né? Então, obrigado, Jefferson. É, ele já passou para o CSS, Rafa já começou a implementar, né? Teve alguma dificuldadezinha lá, alguma coisa, mas a gente está resolvendo. Então, logo, logo, a gente já está com a nova, visual aí, bom, da nossa página. Uhum. Inclusive, falando de, já que está falando de Jefferson, ele me pediu acesso à máquina do .org, que ele quer colocar o .org novo. É. Não sei nem que máquina é essa. Assim, eu tenho acesso ao WordPress. Eu tenho um login e senha para entrar no .org antigo lá e... Aonde está o WordPress? Ele está numa lista? Agora, que máquina ele está? Tá aqui. Eu nunca tive acesso. Milton resolveu. Milton já acessou. Como é que acessou? Ele acessou a máquina? Acessou Milton foi quem consertou o site, não foi? É, Milton sabe onde está. Vê se Milton. Dei. Oi. Oi. É, tu sabe qual é a máquina onde está instalado o site do .org? Tá no sim, né? Tá no sim, né? Sabe, tu lembra que tu fizesse uma correção dele, que ele foi quebrado uma vez, aí tu corrigiu. Sim, lembro. Pronto, a gente tá precisando, que é para colocar o site novo da comunidade no ar. E deixa eu tenho ver também... Aqui. Deixa eu ver aqui. Tu acessou o shell dela mesmo ou não, tu acessou só o WordPress? Não, só do WordPress. Só do WordPress. É, então, aí, será que resolve isso? Projeto, você acha que é WordPress esse novo também? É, peraí, eu tenho aqui, quem fez isso foi... Como é o nome dele, rapaz? Eu respondi isso, já. Tony. Eu tenho o login... Foi Tony Carvalho. Para acessar o WordPress, que é uma página para acessar o máquina. Mas que tem na... Aqui, ó. Foi Tony que passou os credenciais. Foi Tony. Mas vai ser a Dupress. Então, se eu pegar aqui Tony com Nadia. Da pasta, onde fica? Ah, da pasta. Da parte do FTP. Da isso, pasta. Pronto, é FTP. Aí ele bota os arquivos lá, acabou. Para ser Nadia falou que não libera uma coisa quase nada. Esse é legal. Tá, mas então assim. Tá bom, vou fazer o seguinte. Eu vou passar aqui para Tony. Passar as credenciais. Na verdade, não precisa comunicar Tony, não. Acho que Milton mesmo já. Milton pode passar. É? Milton tem. Eu tô olhando aqui os e-mails. Nádia localiza, pô. Nádia localiza. A questão das credenciais aí, a senha. Ah, do WordPress? Do FTP pra acessar lá. Do FTP. Então, se Milton tem, é só ele mandar pra Jefferson. Lá, sei lá. Beleza. Isso, o e-mail. Coloque o Jefferson mesmo no canal aí e ele se acerta. Outro ponto. Vitra? Sim, só para
para todos ficarem cientes, é, tinha uma questão de domínio, que era openredu.com, openredu.fp.br, né? Então, agora, quem digitar essas opções vai para a mesma instância. Né? Então, bota openredu.com, já é direcionado. É a mesma, antes era a mesma... banco, mas ele acabava, o servidor acabava criando, tipo, você podia fazer diferente. Agora, se eu fazer busca, eu estou conseguindo fazer a busca por ambiente. Agora, quando é por perfil, eu não consigo localizar o usuário. Sim. A gente colocou, né, essa sprint está um pouco longa, ela, né, ficou a sprint de três semanas, mas dentro dela a gente colocou alguns cards relacionados à busca. Tem umas duas ou três issues lá no GitHub relacionadas à busca. Pronto, hoje está fazendo, eu estava querendo procurar o usuário que já estava cadastrado ou não. Eu tive que fazer o caminho de ir lá na sala para poder escrever. Isso no FBBR? No ponto .com. Porque a do MOC não tem utilizado. Quem tem, eu acho, utilizado mais do que o MOC. Mas vai começar a trabalhar. Eu acho que o MOC está funcionando. Ah, isso é um ponto que... Uhum. Que acho que é de e-mail, né? Certo. Aí, de repente, se quiser ter chamado o MOC, eu vou. Vamos ver. Mandei para todo mundo, né? Sim, não tem nenhum problema de confirmação. Não, é só para tirar e-mail. Mas não tem sido evento, o Romero perguntou lá no... Essa semana eu estou indo já para lá. Boa. Tem que Olha, chamar Bento para o churrasco. Ó, para a festinha, sexta-feira. Aqui, né? Isso aqui, essa máquina? É a máquina OpenRedu. É porque depois dessa tem... Tu tem umas 6 ou 7 máquinas que tu pediu pra criar lá, né? Aí quem tem que ajudar a achar essa porra? Porque foi tu que criar essas máquinas. Não, essa máquina. Essa eu não conheço. Essa eu não tenho essa. É? Essa não. Ó, Nádia, Alex, criei um dump do banco. Foi na época que foi hackeado. É a história do hackeado aqui, entendeu? Uhum. Eu vou fazer o seguinte, vou mandar isso aqui tudo pra... vou mandar isso aqui tudo pra Jeff. Eu não acho que... Hum? É, tudo bem. Acho que não era necessário não, mas tudo bem. Ah, então não, né? Não, é não. Só o Guilherme conversar com ele. Beleza, fechou. Mas Jefferson entrou aí também, se quiser só dizer aí, passar pra ele, sei lá. O Milton. Não lembrei. Oi. Passa aquelas credenciais que tu tem do site pra Jefferson, por favor. Tá, eu passo. Eu tô procurando aqui, não tô procurando aqui, não. Aqui tem uma thread. Tem uma thread. Ele tem, passa direto pra ele. Beleza? Beleza. Beleza. Valeu. Valeu. É urgente, viu, sim? Porque na semana que vem eu tô lá no congresso dos... Tá bom. Do pessoal de... É os diretores de TI dos institutos de ensino, das instituições de ensino superior. É. Eu tô com o e-mail aberto já aqui. Aham. Ó, o evento é isso aqui, ó. O evento é esse aqui. Semana que vem. Acho que no hotel, acho. É no hotel, lá em Goiânia. Voltou. Oi, voltou. Tava derrubando aí, né, cara? As coisas. Que é isso? Pronto. Atacando. OpenRedu, que falamos, né? OpenRedu. Canal de comunicação. Eu criei lá o. Falou do Vitor. Não. O do Vitor falou.
Falei pouco, né? Quero. Sexta-feira é a meta, sim. Está demorando, por quê? Porque a gente não sabia nem o preço de venda. Então, levou um tempo a gente entender o mercado, reunião com o consultor, definir o produto, levantar os custos, conseguir um representante comercial, achar a regra legal, convencer outros colegas do Centro de Informática, analisar a viabilidade. Foi uma longa trajetória, longa, longa mesmo. E a gente está chegando ao final dessa trajetória agora na sexta-feira. Então, é o deadline que eu tenho, já colocamos todos os nomes, é o deadline que eu tenho com o Ricardo Massa e Thiago para a gente estar com o documento pronto para ir à FAB, fazer a revisão e dar a entrada nas câmaras da UFPE. Com isso aí pronto e assinado o convênio com a fundação, a gente já pode começar a contratar. Mas já tem três propostas na rua. A gente já está conversando com o Sebrae, já mandamos uma para a Bahia, né, Cielo da Bahia, né? E não começamos ainda a atacar a prefeitura, mas é uma coisa que vai vir logo em breve, porque a gente tem uma facilidade grande de conveniar com a prefeitura, por conta da fundação. É isso aí. No planejamento, eu estou querendo mais gente trabalhando nisso, certo? Assim, deixar mais aberto. Tá só eu, Ricardo e Thiago, que era muitas dúvidas, o que se podia, se não podia, etc. Um mês e meio atrás foi que a gente teve essa aprovação total. Aí agora a gente quer começar a trazer mais gente para dentro do core, quem estiver disposto a entender e rodar. Eu fiz um convite para o Leandro. Eu acho que ele tem um perfil gerencial interessante. Está envolvido com dois projetos do portfólio, que é o OpenReduz e o Vitra. Tá certo? Tá bom. Aí eu vou conversar com ele para ver como é que a gente vai. Os primeiros caras a serem contratados somos nós, certo? Para o que a gente quer com isso aqui? Financiar a pesquisa. O que é que significa? Que alunos de mestrado, alunos de doutorado, né, pessoas que vão participar da execução de projetos, vão estar... Pois é, cara. Beleza. Posso deixar aqui? Pode. Tem chave aí, cara? Cai no copo branco. Toma. Passa aí. Então, a ideia é que a gente profissionalize, ou seja, é uma empresa dentro da UFPE, usando as próprias palavras do cara da fundação, certo? É uma empresa dentro da UFPE. Então, a gente vai contratar engenheiro de software, a gente vai ter uma fábrica de software para fazer, vai ter designer, vai contratar designer, vai contratar formadores, a gente vai ter uma equipe permanente que vai trabalhar na evolução, a gente vai fazer a estratégia de planejamento da evolução dos produtos, certo? A gente colocou o IUB no portfólio, tá certo? O Amadeus, eu me surpreendi na semana passada que o Cedrag disse que no segundo semestre ele está pronto, a gente estava contando com ele só para 2018. Né? Mas eles estão com quatro bolsas ainda, tinham 16, eles estão com quatro bolsas ainda. Não estava, não foi? No Amadeus? Não, era outro. Era um rapaz da África. Eu esqueci o nome dele. É bom pra caramba, cara. Siddhartha, não. Eu sei quem é. É aluno estrangeiro. E aí, é uma empresa dentro. Então, a gente quer gerar emprego, entendeu? E vai ter uma fábrica de software e vai ter a equipe que vai trabalhar nas implantações. Então, vai ter um time de implantação, que é um time mais júnior, vai ter formadores para fazer capacitação de professores, vai ter gente para fazer conteúdo, entendeu? Então, segundo semestre vai ser uma coisa muito interessante que vai acontecer. E isso vai dar sustentação à nossa comunidade. É por isso que eu vejo o Solis, entendeu? A Solis é uma fundação, é um instituto. Então, a gente tem uma ramificação, atende Brasil afora, entendeu? Um negócio bem interessante. E vamos estar alinhados com pesquisa. Conversei contigo hoje. Né? É muito próximo, é muito íntimo o resultado da pesquisa com o que a gente coloca dentro dos produtos e a comunicação. Vamos contratar uma pessoa de comunicação, entendeu? Para comunicar isso bem direitinho. Olha, esse produto é resultado de pesquisa. Pronto. Então, esse é o Vitra. Sexta-feira, a gente vai estar com isso pronto. Então, vai funcionar como aqui dentro da universidade funciona o Departamento de Engenharia Nuclear. Eles já fazem isso há muitos anos. Certo? Aqui na informática não tem. Pronto. Lene, falamos. O Vitra é isso. O OpenReduz, o canal de comunicação. Eu criei lá uma sala para a gente. Só que não está efetivo ainda por conta da questão dos e-mails lá que não está chegando para o pessoal, mas é... Para usar a própria plataforma, para a gente deixar o Slack, né? Isso. Show de bola. Já tem lá o canal, já criei, já tem a sala, já tem as turmas, tudinho certinho.
O Bretão só tem 4 pessoas, Clóvis, Rafa, Vanessa e Ives. Pô, do caralho. 5. Massa, né? Massa. Então, os convites já foram enviados, mas por conta da questão dos e-mails, que está nessa sprint para resolver, tá. Só vou clicar lá em reenviar e vai chegar para todo mundo. Massa. Aí a gente vai meio que abandonar o Slack e usar lá. Então, é uma oportunidade para a gente conhecer mais nosso produto. Nosso produto. E reportar falhas. É o que a comunidade do mundo. A comunidade do Moodle faz isso, pô. Ele usa o Moodle. Chega lá, tá. É isso, Moodle. Parabéns. Tá tudo pronto, só é questão do e-mail pra gente enviar os convites. Legal. Consistência dos domínios, a gente já falou, né? Que é atualizar o site da comunidade, desaparecer com o .com, porque o .com já era aquela histeria. Já dá um trabalho danado explicar o que é software livre. O cara, quando a gente manda o link, é um .com. Aí, quando a gente entrava lá, ainda tinha planos. Aí eu fudeu, que porra de livro é esse? É pegadinha, entendeu? Então tem que ter se colocar no lugar do que está de fora. É livre, entendeu? Assim, vamos arrumar mesmo. 6, falamos. Agora, pô, vem aqui um grande alívio que é o seguinte: tem sempre aparece concurso, e aí tem um concurso de tecnologia educacional, e eu não tinha perna para fazer. Conversei com alguns alunos do doutorado, a galera toda terminando, tem uns 2 terminando e 2. Recém-terminados, que estão voltando para seus empregos aí. Não tinha ninguém que pudesse me ajudar a fazer isso aí. E eu tenho, até o final do mês, revisão de uma porrada de artigo. Eu revi 25 abstracts lá para o USB. E tenho que mandar 2. Aí eu não tinha como. Priorizei, não. Aí o Clóvis acabou de submeter um para o projeto dele. Aí eu pedi ajuda. Aí o Clóvis vai nos ajudar aqui a submeter no nome de toda a comunidade. Então, onde tiver lá participante, ele vai pegar aquele documento de planejamento da gente, que tem todos os nossos cargos. Então, todos nós vamos participar do concurso de tecnologia educacional, tá certo? Daqui a pouquinho eu dou uma olhada com ele no material que ele me mandou. Não é um troço complicado, mas tem que ter dedicação. Como ele já fez uma vez, então a segunda está mais tranquilo para a gente concorrer aqui ao prêmio do Banco do Brasil. Só de ter o selo do Banco do Brasil, para a gente poder colocar no site, é bom. Ficar de olho que tem um concurso de tecnologia educacional do MEC, não sei se descontinuaram, mas tinha, tempo atrás. Sempre ficar... prêmio é muito importante, são... Santander. Selos de qualidade. Exatamente. Pô, legal, se a gente puder. Eu escrevi nova paciente lá, né, com ele, aí, no PDF de 3 páginas. Aí é bom porque aqui tem bem mais informação, tem mais tudo. A probabilidade de ganhar, e é bom porque é por categoria. Aí lá tem categoria de educação, nessa categoria tem que... Se quiser ver alguma coisa, manda lá no Slack, manda e-mail, tipo, e entra aí. Né? Show de bola. Comunicação. Comunicação, o que disse, né? É isso, eu acho que o Jefferson tá atuando aí. Foi o Carlos? Não. Ah, é, pronto. É isso mesmo. É o Carlos. Aí, o Carlos tá aí alinhado agora com o Jefferson. Tinha uma outra pessoa interessada, mas ela tava terminando, acho que, o curso dela. Uma coisa do tipo. Bota outra hora. Mas ela era voluntária e tava interessada. Eu acho que tem isso. Vanessa terminou a bolsa dela. Então, ela está como voluntária mesmo agora, não é mais bolsista. Então, a gente está precisando de reforço. Então, se conhecer alguém que puder, por exemplo, o que é a comunicação? A gente tem que, a pessoa que venha para cá, entenda a essência dessas coisas e mobilize. Porque as redes sociais deram uma parada agora, né? Tem que ter foto. Eu consigo colocar foto, porque eu não sei fazer um óculos com a Kenga, com design gráfico. Aí, sem expressão cearense, né? Pronto, aí Carlos está aí, tem um plano de trabalho, né? A gente conversou quarta-feira sobre aquela questão da última reunião aqui também, da questão do Twitter Bootstrap. Na verdade, usar o Bootstrap como framework de a diagramação do site, né? Da própria OpenDo. Porque o que ele estava me mostrando lá, ele até me colocou no Drive lá, no material. Parabéns para quem gerou o material, porque, meu Deus, é muita gente. Poxa, tu viu, tem camiseta, tem caneco, tem a pipa. Tudo ali, eu saí fuçando lá, dando uma olhada nos elementos de interface também. Perfeito. Os guidelines, né? Porra, o pé inicial, né? De sair dali e que ele queria dar essa cara mais flat, né? É. Eu estava conversando sobre isso, inclusive porque tinha um bootstrap específico para o OpenRedo e a ideia era, na verdade, usar um com a outra comunidade que já está contribuindo e a gente só continuar com esse processo, né? A gente conversou sobre isso e o ponto de partida da gente é a home.
Esse foi o ponto de partida da reunião de quarta-feira. Certo. Melhorar, tirar aquelas luminosidades, né? Brilho, deixar ele mais suavezinho, seguindo a linha do material, né? É. Então, essa questão. E também, conversando com ele, eu dei a sugestão para a gente, a questão da responsividade, né? A questão da responsividade. Mesmo que tenha um aplicativo, né? Um aplicativo para iOS, para Android, do OpenEdu, mas tem a possibilidade do usuário, quando ele entrar no site de mobile, ele ter lá, e um projeto que eu participei recentemente, de dezembro para março, a gente fez exatamente isso. Tem o aplicativo, mas se o usuário entra pelo browser do próprio celular dele, aparece a opção lá, de instalar o aplicativo. Ele pode usar pelo browser ou instalar o aplicativo. Então, sempre dá as duas possibilidades. Então, a ideia é exatamente essa, a gente também trabalhar nessa linha, na responsividade. E apontando para o aplicativo, se existir. Tu chegasse a ver umas pastas que tinha assim, um UI. Sim. E tu visse a última versão, a 1.3.8, que é um caderno, é uma maçaroca, que ele coloca todos os detalhes, com cota, com tudo, de ícone, de tudo. Então, uma sugestão que eu dou para quem vai enfrentar o front-end do Redu era gerar uma nova versão, entendeu? Vamos atualizar, aí você pode, de repente, por exemplo, quando você abre ele hoje, você vê que tem elementos que podem ser melhorados em termos de nitidez, em termos de, né, porque ele botou muito degradê, são muito difíceis, né? Exatamente essa, né? Mais simples. Mais simples. Aí você poderia pegar aquele documento de guideline, onde ficou lá, de repente trabalhar no design gráfico, né? Criar os componentes, você vê que ele criou um padrão de pasta, o cara era muito bom, pô. O design é muito bom, ele tá na Guava hoje. Muito bom. Sérgio Fortes. Coincidência, quando ele estava começando, o TG dele em design foi sobre interface de redes sociais. Ele casou, ele era apaixonado pelo projeto. Ele fez um brilhante trabalho de design, certo? Então, ele imprimiu num projeto, né? O que se faz num projeto industrial. E era um projeto industrial, muito bem feito, muito bem feito. Então, eu teria o meu prazer, tá certo? De acompanhar e de orientar a criação de um novo caderno de guideline, uma nova versão do guideline. Aí você produz os elementos, e aí o pessoal aplica, entendeu? Isso é coisa para trabalhar 6 meses aí, certo? Mas é um trabalho que é bacana. Inclusive pensando na questão dos requests também, né? Trabalhar com Sprite, eu dei a sugestão para o Jefferson falando sobre isso. Mandei um exemplo para ele, usando o SVG, né? Para renderizar tudo no browser, né? Sem precisar fazer upload de imagem, né? Download de imagem, enfim. Esses requests aí, não fazer chamadas de unitárias, né, para cada imagem. Então, a gente faz o agrupamento de ícones e vai fazendo por agrupamento de ícones e por tela. Então, carregamento on demand, né? Por demanda e assim vai fazendo. Acho que fica bem mais rápido. Então, tu é um cara de front-end. É. Putz! O Bootstrap do Edu já viu, ele junta todas as imagens de imagem. Ele faz esse sprite, Mas é melhor fazer esse sprite segmentado, com SVG. Conversei com ele na quarta-feira, disse que ia mandar um exemplo para ele, mandei um exemplo por e-mail para ele avaliar lá. Pronto, aí é nossa contribuição, né? Sempre. Show de bola. Estamos aqui para isso. Show de bola. Quando eu recebi o convite por e-mail, com certeza, vamos lá. É a minha área. Eu entrei aqui, na verdade, para. Não tinha, cara. Eu estava 2 anos sem ninguém de front-end aqui. Estou só pagando as cadeiras isoladas. Não tenho... Tu tá no mestrado já? Não, estou pagando cadeiras isoladas, Paulo. Não tenho. Alô? Estou desorientado. Ui. Sou desorientado. Desorientado. Ah, posso subir aqui. Né? Posso subir. Pode, obrigado. Meu professor, porque eu sou desorientado. No sentido de que não tenho orientador. Ah, tá. Então estou começando pagando as cadeiras isoladamente, né? Olha isso. E aí, quando começou esse processo aí de Globes, tem ajudado bastante, né? Me integrando aqui com vocês, né? Estamos aqui para isso, para ajudar. Tá legal. Boa, seja super bem-vindo. Eu vi até que uma mensagem dele no fórum falando que não tem front-end ainda para tal coisa. Disse, então vamos lá, só fazer. Estamos aqui para isso. Ó, vai entrar o cara do MIP agora aí. Ah, sim. É. Último ponto, a gente chegou na hora certa. Último ponto, tem os informes. E Clóvis. Ô, Lopes. Não, apenas que a revista tem Nordeste estava fazendo uma postagem da fiz aquela chamada, né? Começa mais uma tendência na área de tecnologia educacional. E aí foi bom, porque o próprio editor da revista, eu já tinha falado anteriormente, mandou um e-mail para mim, disse que estava à disposição para que a gente fizesse novas pautas para a revista, e falei da repercussão.
E o pessoal está fazendo sempre contato aí, o espaço que a gente tem aí de divulgar o trabalho que a gente está realizando. Inicialmente foi educacional, mas nos outras áreas também está aberto esse canal. Quero divulgar lá, ali de novo. Bom, a gente... E para a semana tu está lá na sala de direto? É, eu já protei, mas aí eu queria oficializar mesmo para não ir ficar na promessa e depois verificar situações. Né? E eu estou fazendo reunião integrada, porque outro lugar que eu estou indo, a gente está integrado as duas situações. E aí ele quer o jeito, porque tá é perdido, cara. Da secretaria, porque está sendo criada a primeira escola técnica realmente em AD. E aí a gente vai trabalhar na perspectiva de formação de professores. E aí ele quer atuar também com isso aí. E aumentou, que eram 205 cursos, está na perspectiva de 360. Sei. É. Mas não é assim da noite para o dia, mas essa é a meta. Ele quer o mais rápido possível que eu vá para lá. Mas desse 360 vai começar com meia dúzia, é isso? Não sei o número ainda, mas... Vai começar com a passada. É, ele tem tudo. Mas tem nada? Não, não cheguei a conversar. Ele queria conversar comigo na semana passada. Só que assim, não, deixa, vá para lá. Quando você for para lá, eu lhe coloco as demandas. Mas ele quer realmente que eu vá para poder acelerar. Aí a gente vê essas questões todinhas aí, de atuação de e-mail, essa situação de como vai ser os cadastros. E aí a gente começa a alinhar isso aí. Mas show de bola. E dá uma instância, eu treino Slack agora. Aí eu fucei um bocado lá, aí eu fichei algumas coisinhas que eu achei. Ah, tá. Dá uma instância, vou explicar. Fechou. Aí eu fiz algumas coisinhas que eu achei. Ah, sim, sim. Aí eu ia mandar até o professor. Ah, eu vou mandar. Eu falei, mandei comunicação. Mandei comunicação. Já se o meu que quebra o layout todinho. Aí tipo, smartphone. O novo. O que acontece? Pode colocar. Tá ouvindo, Jackson? Tudo bom? Só para registrar que pode inserir lá no fórum, né, essas coisas, mas também pode colocar lá no GitHub, que a gente está dando direto. Né, então, já tem um modelo lá para ver as últimas issues. Mas no caso, mas acho que o TK não está no GitHub. Aí o TK é mais interessante. Ah, sim, porque é, são, não acho que não é. Não, sim, você vai registrar aqui no GitHub. Que pode colocar tudo isso também no GitHub. É. E lá tem um modelo já de reportar isso. É. Foi aquela mensagem que ele mandou para a comunidade, né? Eu mandei faz pra tempo nos comentários. Aí mandei mesmo, mande pro. Tem que chegar aquele rapaz ali. Sim. Esse Jefferson, tem comentários com relação ao site da comunidade aqui. O microfone dele tá desligado. Acho que é para não microfone, mas ele escuta. Pronto, aí, ó. Esse Jefferson, Juliano vai mandar e Carlos também mandar algumas coisas aqui agora. Bom, pessoal, eu queria dar as boas-vindas a um dileto companheiro das militâncias da educação à distância, o cara que implantou a EAD do IMIP, a EAD da Faculdade de Boa Viagem. Deve ter implantado o resto dos hospitais que eu ainda não. Socialista Mobile Learn, das antigas, certo? E a gente se encontrou no evento da Fasco, né? Foi, na Olinda. Não foi? Na Olinda, Foca. Na faixa, em conta da BED, e aí ele veio aqui conhecer a comunidade, tá certo? Para o IMIP. Eu marquei a minha reunião hoje para decidir que o IMIP, o Open Redo, não é só um corte, são pessoas, e a gente queria acolher você aqui na nossa comunidade, fazer uma rodada aqui para você conhecer. Isso, sim, isso. Massa. Eu sou Juliano, sou voluntário aqui da comunidade do Open Redo, põe lá uma bolsa também de iniciação científica, o trabalho de banco de dados. Estou estudando, aprendendo ainda como é que funciona tudo. Eu sou uma experiência. Mas aí eu fico acompanhando. Você chegou na reunião da comunidade, é a reunião semanal. Transmite ao vivo, cara. Massa. Tem uma galera lá também. Tem. E as anteriores são todas disponíveis no YouTube. No canal do YouTube. Está tudo aberto lá. É tudo histórico aí. Massa. Bem, eu sou o Ives, sou o líder técnico da comunidade. É a pessoa que
Vou dar uma passada até agora. Não, passa daí. Eu tenho PC mágico. Sou indireto, não. E o Tito é Ives é um cara que herdou, né, o conhecimento e espalha, tá certo? Está formando o Rafael, está formando o Juliano, está formando outras pessoas, já para a gente ter muita gente que entende para cada vez ficar mais seguro para adotar o Open Redo, né, Márcio? Eu sou o Rafael, sou do doutorado, e aí estou trabalhando na parte da Analytics. O tema da pesquisa dele está associado à evolução. Muito bom, muito bom. Leandro, também aluno do doutorado. Chefe. Estou gerenciando esse pessoal aí, que também atuo como tester. Ah, o doutorado é mais ligado à parte de teste. Então. Não, o doutorado é mais outro projeto. Tem outro projeto. Aqui eu estou atuando como voluntário, né? No sentido de gerenciar. É voluntário, eu gerente de projeto voluntário. Já é isso mesmo, você entendeu. Mais mesmo de doutorado, tudo. Estamos nessa luta, né, Ives, pela educação melhor para o Brasil, novas perspectivas, né? Amor ao próximo, né? É isso aí. Eu sou o Rafael, sou aluno de graduação daqui, sou desenvolvedor lá perto. Gisa Lopes. Identificacional na Grã Metrosul, voluntário, e indo também para trabalhar na CEDUC. A gente contribuía lá. Professor da rede. Professor da rede, isso aí eu lembro. Isso, professor da rede. Um ano e meio já, Lopes, que trabalha. É desde agosto de 2015. Agosto de 2015. Quase 2 anos. E ele faz evangelização, exato. Junto a diretores de escola, secretários, né? Então pegou muita briga lá com nós. Sim, muito bom. A gente começou lá no Face, a conversão lá, a partir disso, sempre vejo os movimentos, aí o setor acompanhando, eu vejo ele sempre divulgando os resultados e essa militância pelo Open Redo. Que manhã de bacana. Sou Clóvis, estou terminando mestrado aqui, na área de engenharia de software e redes sociais. Aí, estou aproveitando o Open Redo, trabalhando como voluntário, como coordenador de ações, integrando, trazendo novos colegas. E criei uma rede, a Nova Paciente, que a gente usa o Open Redo, né, por baixo, para cadastrar as pessoas e aprender sobre doenças e deficiências. Ou seja, ele mobiliza, ele usa a rede social, o Open Redo, para formar uma rede com profissionais de saúde e famílias de crianças com doenças raras. Isso. Excelente. Um pouco já o que você fazia lá com pacientes. Isso, já começa a ter uma interface, já começa a falar um pouco mais me atrás. E sábado agora a gente vai estar lá no Hospital Memorial Guararapes. Tem uma rodada lá de casa e vai estar lá de novo. Assim. É um excelente interlocutor para você. É, sabe. Sabe implantar. Isso já é uma implantação. Tem dois times relacionados ao código. É o de desenvolvimento e de operações, certo? Uhum. Aqui é o time Dev Team e lá é o DevOps. Certo. Então, até ele, o Milton que está ali, certo? O Milton é especialista em segurança. Certo? Massa. Carlos. Estou chegando agora. É o caçula. Exatamente. É o caçula da front-end. Já vai perder o custo dele lá da sala. Perdeu. Ainda para o caçula. Acho que não se recorda, mas a gente é meio comum. Glaubert. Sim, com certeza. Com certeza. Trabalhei com um projeto com ele até agora, o mês passado. Isso, a partir do dia. Isso, massa, massa. Exatamente. Prazer em vê-lo. Conheço de longa data. Mais de 10 anos. Jeff, faz uma apresentação aí, Jeff. Milton. Prazer. Ele é de Santa Cruz. Ele tá falando de rir lá do chat. Fala, Milton, você conhece? Eu vou tomar uma foto da hoje. Fala aí, você é uma autoridade. Você é uma autoridade. Bom, pessoal, eu sou o aluno de design aqui de Caruaru, que é o Caruaru. Eu tive de sistemas também, e aí agora estou trabalhando com design de interface na comunidade.
E auxiliando aí, né, com Carlos agora também, cara, para fazer o time. Tamo junto. É isso. É isso. Massa. Evolução e atualização das interfaces. Tudo já sumiu. Trabalho com segurança da informação. Trabalho com código também. Né? E sou mestrando aqui, Então, eu. Desculpa, pessoal, estou um pouco louco. Isso aí foi o show de ontem, não, brincadeira. Isso foi uma faringite por causa do refluxo e tal. Aí eu estou assim, já. Acho que essa quarta reunião de hoje estou falando bem forçado, mas eu acho que vou fazer minha apresentação e dar um pouco do contexto. De modo geral, e falar que eu sou formado em design, depois disso eu comecei a me envolver com educação e fui fazer uma especialização de informática na educação, como era chamada das antigas, e foi lá que eu conheci Alex. Das antigas mesmo. Lá na Fafir, então eu fiz essa especialização lá e foi meu primeiro contato com a educação, e aí me apaixonei por educação e comecei a trabalhar com isso. E fui trabalhar com o desenvolvimento de ambientes virtuais, microambientes virtuais para educação usando Flash. Vocês sabem o que é Flash. Mas é antiga mesmo. Então, a gente desenvolvia com Flash mini ambientes para os estudantes contextualizarem o que eles viam em sala de aula em informática. Então, e a partir daí eu comecei a trabalhar com o universo de educação com tecnologia. E aí depois eu fui para a educação à distância, então eu vou completar 10 anos no INIP, de fato eu trabalhei no início da implantação de educação à distância lá, e comecei a me envolver com tecnologia aplicada à educação no contexto da saúde. E aí eu fiz o mestrado de, eu não sei se o pessoal lá vai conseguir ouvir, porque eu estou realmente... Estou ouvindo. Está ouvindo, né? Massa. Então, eu fiz um mestrado de educação para profissionais de saúde, então, meu mestrado em educação foi com ênfase para profissionais de saúde, especificamente, e tenho especializado em tecnologias aplicadas à educação, especificamente, seja ela qual for. Tenho atuado muito mais no campo da gestão, eu já trabalhei com dev há muito tempo, lá nos primórdios e tal, foi até quando comecei a desenvolver alguns protótipos na área de mobile mesmo, as coisas muito mais voltadas para HTML, responsividade e tal, uma coisa bem, ainda no início, nada muito com desenvolvimento nativo, ainda era muito primordial, assim, nos primórdios. Então, eu segui nessa linha, depois eu fui para a área de gestão, então eu atuo muito mais na área de gestão, de dar contexto e aplicabilidade das tecnologias na educação, especificamente em saúde. Então, eu atuo no INIP e depois eu fui para a Faculdade Pernambucana de Saúde, que é onde tem o curso de medicina, os cursos de saúde ligados ao INIP, porque o INIP é o hospital escola dessa faculdade. Então, apesar de elas estarem ligadas, são dois vínculos separados. Eu também estou agora cuidando do processo de implantação de educação à distância, especificamente lá. Lá o ambiente virtual ele é muito mais utilizado como apoio ao ensino presencial, porque lá é metodologia ativa, eles usam ABP, aprendizagem baseada em problema, e lá o ambiente virtual ele é utilizado como apoio a essa metodologia. E aí a gente está começando a desenvolver o projeto de educação à distância lá, e eu estou tocando isso também por causa da minha expertise no INIP. Então, desde o início, assim, ainda dentro da época do Amadeus e tudo, com o Alex, a gente se manteve distante por causa das coisas, mas eu sempre acompanhava, a gente sempre tinha esse contato. E aí, agora, recentemente, eu acompanhei que o virou Open, né, o Redu virou Open e tal. Então, o INIP é um hospital 100% SUS, ele é filantrópico. Ele tem um KINAI privado, ou seja, ele pertence às pessoas privadas, mas ele é 100% SUS, então ele depende 100% de doação e de financiamento do governo. Então, tudo lá é 100% SUS. E o Redu virar Open foi muito
da filosofia casar com a filosofia do IMIP, né? Então, você falou de ajudar as pessoas, isso está no DNA do IMIP, é isso que está lá. Então, a gente trabalha nesse sentido. Hoje, como é que a gente trabalha? A gente trabalha com o Moodle desde o primórdio. Desde os primórdios, a gente trabalha com o Moodle lá. Como é que é o desenvolvimento de Moodle lá? A gente hospeda numa empresa especializada em Moodle, que é a Gefarias, não sei se alguém ouviu falar. Então, a Gefarias aqui gerencia o Moodle da gente, porque eu tenho uma equipe muito enxuta. A equipe que eu tenho hoje é para trabalhar com desenvolvimento de material instrucional para a EAD especificamente. Então, o desenho instrucional dos cursos e a gente fazer os desenhos pedagógicos e didáticos dos cursos. Então, a concentração pesada hoje é nesse sentido. Então, eu não tenho desenvolvedores de código nato, feito vocês estão aqui imersos nesse processo. Lá eu tenho um cara que tem um pouco de interface, mais com programação, que é um cara mais que operacionaliza as coisas e entende como mexer num código muito pouco. Um motion designer, que é o cara que não só é motion, lá todo mundo faz tudo, então o cara que filma, edita, também faz as animações, ele desenha. Esse é o cara que me dá vida no sentido mais hipermediático. E uma designer que é mais web designer e ela hoje está dando um suporte, monta os cursos, a gente usa uma ferramenta de autoria para dar agilidade ao processo, que é o Captivate, da Adobe. Então a gente usa ele para dar agilidade no processo. Antes a gente fazia um processo mais de desenvolvimento, inclusive responsivo, usando um design front-end para adaptar os cursos, aí isso dá mobilidade da gente usar as várias mídias e os vários recursos, JavaScript, o que a gente tinha na mão, para dar mais interatividade no processo, né, de execução dos cursos e promover uma interface mais dialógica, vamos dizer assim, com o usuário, com o cursista. E aí isso levava muito tempo, a gente optou em usar uma ferramenta de autoria. Tem as vantagens e as desvantagens, acho que vocês sabem do que é usar uma ferramenta totalmente case, né? Isso tem umas limitações. Mas atende naturalmente o que a gente vem fazendo. Então, a gente incorpora, a gente desenvolve, então, tendo dois processos. A gente desenvolve muito os materiais instrucionais e incorpora isso dentro do mundo. A gente faz um desenho didático, vai ter fórum, vai ter isso, vai ter aquilo, não sei o que, não sei o que, não sei o que, e planeja isso, coloca dentro do mundo e coloca o material didático lá, com duas coisas que se complementam, mas não integradas 100%, porque ele fica um corpo estranho, vamos dizer, lá ele clica e aquilo abre e ele vai estudar. Então, é mais ou menos isso que acontece. Então, a gente vem desenvolvendo isso lá. Como eu falei, a gente se concentra muito mais no processo de desenho pedagógico, das estratégias de avaliação, a gente incorpora as metodologias de avaliação, formativa, somativa, diagnóstico. Então, a gente tenta suprir outros lados que a gente tem deficiência com muito mais interatividade, com os aspectos pedagógicos, é o que a gente tem na mão. Então, hoje, esse é o retrato do que a gente faz lá. Paralelo a isso, a gente aprovou agora, recentemente, um projeto chamado Pronom. Esse é um projeto em que pessoas do Brasil inteiro fazem parte da doação dos seus impostos de renda, certo? Para um fundo gerido pelo Ministério, e aí as instituições submetem um projeto para desenvolver ações que requisitem essa verba. E aí ela vai lá, vai ser submetida, e aí, passando, a gente recebe. Então, a gente foi aprovado para executar um projeto ligado à oncologia, financiado por esse projeto, por esse dinheiro. Então, é das pessoas. Se a gente já é filantrópico e o dinheiro é das pessoas, esse ainda mais, que é o dinheiro do nosso imposto de renda. As pessoas vão lá e dizem, eu vou dar 10% do meu imposto de renda, e você 5, ele 10, e assim vai, e juntou esse montante. Então, a gente tem uma prestação de conta grande, rigorosíssima e de muito comprometimento com a sociedade. Então, a gente está com esse projeto lá, ele tem diversas ações educacionais nesse projeto para fomentar a formação tanto de profissionais e disponibilizar conteúdo para a comunidade. Ele tem diversas interfaces. Eu vou ter um site,
eu vou ter material educacional, cartilha de não sei o quê. Eu vou ter dentro desse site uma galeria de vídeos, onde vão ser vídeos de na área de educação física, funcional, para as pacientes que estão debilitados já e precisam fazer exercícios funcionais, então eles vão poder consultar isso a hora que eles quiserem dentro do site e tal. E tem cursos mesmo que vão ser executados. E dentro desse processo vai ter um curso de gestão grande que vai demorar mais ou menos uns 10 meses, em que ele vai ser híbrido. E esse curso, ele vai ter encontros presenciais uma vez por mês e, fora isso, vai ser online. E vai usar, a gente vai usar tanto, vai usar o TBL, vai usar o ABP, tanto baseado em projeto como baseado em problema. Então, ele vai ter várias interfaces, vai ter grupo tutorial e a gente vai precisar de um ambiente virtual. Ah, tem um Moodle, beleza. Mas eu queria dar um passo a mais e queria fazer uma coisa diferente. E aí eu disse, poxa, eu acho que aí lembrei de Alex, eu disse, pô, acho que seria um piloto interessante. A ideia agora não é migrar tudo, não é tirar tudo que tem do Moodle e tal, o Pendu, não é essa a proposta, até porque tem que ser paulatino, mas eu acho que seria uma grande oportunidade a gente fazer um piloto interessante, com uma interface, com um compromisso muito, sabe, de todos com relação a esse projeto. Isso ainda é uma proposta, eu falei hoje com minha chefe, está muito a cargo, assim, o pessoal coloca isso nas minhas mãos, assim, ó, você achar que é interessante, porque eu lido com esse aspecto de tecnologia aplicada à educação, o diretor de TI é um diretor de TI que cuida de implantação, de plugar cabo e comprar máquina, é ele que cuida disso, de informatizar o hospital. E aí esse aspecto de trabalhar com tecnologia mais aplicada à educação, o pessoal joga para mim e tal. E aí eu vi que era uma interface interessante de a gente trabalhar isso e maturar um projeto como esse, sabe, colocar ele para funcionar, um projeto que vai durar 2 anos. Como é que é hoje? Sendo bem transparente com vocês, a gente não tem verba para custear um ambiente virtual. Se não for o PRDU, a gente vai pedir para abrir uma instância do Moodle dentro do servidor GFI, porque a gente já paga isso, a gente tem 20 Moodles, 10 Moodles, sei lá, nem lembro mais quanto tem. E eu posso dizer, eu tenho 8 hoje, eu tenho mais um. Então bota mais um aí, a gente vai customizar isso e vamos botar para rodar. Com a equipe que a gente já tem hoje. Mas eu fiquei realmente muito tendencioso a fazer um projeto muito interessante com todo mundo e fazer uma coisa muito aberta, colaborativa, inovadora, que a gente possa, inclusive para mim, eu conheço, eu vejo as palestras, participo de algumas palestras, vi Alex falando, olhei o material, entro no site, acompanho de forma um pouco mais, não conheço a fundo, mas sei dos processos de interatividade, uma palestra de Alex, ele mostrou diversos recursos e tal, é até uma forma de também entender melhor e entender o contexto do OpenEDU dentro desse universo que eu vivencio, tanto na faculdade quanto dentro do IMIP. E eu acho que é uma porta para a gente ir entendendo como é que funciona o processo, como eu falei para vocês, não tem ninguém que implante o sistema, dar suporte é até possível. Alex falou uma coisa muito interessante, que é a transferência de tecnologia e instrumentalizar. Eu vou fazer uma pergunta. Tu tem, na tua equipe, tu tem alguém que trabalha com servidor ou alguma coisa assim? Né? Só o pessoal de conteúdo? Só o pessoal de conteúdo. Eu tenho um conhecimento básico, porque como eu trabalhei com dev há muito tempo, eu, assim, entendo pouco. Mas eu acho que, assim, dependendo do que seja, ele roda o que? É C Sharp, é C++, é Ruby. Ruby. É Ruby, né? Então, qual é a meta que tu quer atingir com esse concurso, em 2 anos? Olha, a gente vai ter, como vai ter ações educacionais bem específicas, esse curso especificamente de gestão é algo que a gente pode avaliar dentro, porque esse projeto ele tem basicamente 6 ações educacionais, vamos dizer assim. Dessas 6 ações educacionais, 2 estão muito mais ligadas à produção de material educacional impresso. Então, o teu orçamento é para isso. O orçamento é tudo para conteúdo. É mais para conteúdo. Aí vai ter um par de orçamento que hoje a gente não tem vídeo, é um cara com uma câmera dele. Tá, então a gente vai estruturar uns equipamentos para poder. Tu tem orçamento para hospedagem? Porque, por exemplo, eu imagino que não vai ser milhares de pessoas, certo? Isso. Mas também eu não posso hospedar aqui. Eu sei. Entendeu?
Não, para hospedagem, Alex, a gente... contratar um servidor local. A gente já tem o servidor da Gefarias. Sim. Você poderia colocar um outro produto ou eles só aceitam um? Então, hoje o nosso site está lá dentro. Eles dão suporte ao mundo. Qualquer coisa com relação ao site, ele diz, é com vocês, a gente vai dar suporte. Pronto, seria a mesma coisa, criar um espaço virtual lá nos 30 GB, mais ou menos, 60 GB. É, vai depender da demanda do... É, deles, né? Aí a gente faria lá o que estaria fazendo aqui. Certo. Tem orçamento para contratar alguém aqui para poder ter uma dedicação, tipo assim, uma... isso que eu posso ver. Aqui a gente tem alguns processos lá que tinha... É um projeto longo, 2 anos. Né? Você tem uma dedicação de 2 anos. Isso, é, exato. Mesmo que seja por poucas horas, para você ter aquela... Sim, sim. É, então, eu acho que é possível. É, talvez, eu posso tentar negociar isso, a gente tem que ver. Custo, acho que a gente pode levantar isso, me dizer mais ou menos quanto é que seria, por quanto tempo, se seria por 2 anos ou não e tal, e a gente passar, eu levar isso para a coordenadora do projeto. A gente tem algumas pessoas que estão dentro desse projeto contratadas, mas elas são contratadas para execução de produção de conteúdo, para uma série de coisas que estava prevista nesse projeto. Que tu entende a lógica do software livre? Sem dúvida. Ele é livre. Sim. Mas o serviço não é escravo, entendeu? É, claro, claro. É livre, mas tem que remunerar o... Claro. Para que a comunidade continue. Isso. Então, aqui são as pessoas mais indicadas. Se você quer formar educadores, aí o Loto tem quase 2 anos de experiência, entendeu? Uhum. Você quer implantar, e tem esse time todinho aqui, certo? Para você... A gente precisa... Isso é bom, Alex, tocar. A gente precisa de quantas pessoas? Para implantar, em 6 horas está pronto, né? Em 6 horas. Se você quiser customizar bravamente, aí tem uma. Certo. É de fato um produto. Ele foi testado com quase 40 mil pessoas já. Certo. É tranquilo demais. Certo. E outra coisa, é. Tudo que eu acho que tu não é instituição pública. Então tu pode contratar uma conta AWS, por exemplo. Certo? É barato, barato mesmo. E a implantação no AWS é no máximo uma tarde, né? Que ele é projetado para AWS. Essa versão nova agora a gente até está sem, acho que eu acho que o Brasil. Mas tem Digital Ocean. É. E tem a Embratel agora que está entrando no mercado de impressora. Isso é outro. Eu usei muito R. Começou já tarde da noite, né? Uhum. Trabalhou. Tudo de manhã. Tá. Não usa o Slack, não, né? Não. Para fazer esse projeto, uma ferramenta. Não, mas está saindo do Slack, né? Eu uso o Trello. Eu uso o Trello. Minha sugestão. Pessoal, deixo vocês totalmente à vontade para formar uma equipe, tá certo? E a gente conversa com ele para ser um piloto remunerado aqui, entendeu? É possível. É. Agora, você conta comigo voluntariamente. A gente tem como pagar PJ ou não? Tem. Pode, né? Tem. Fale, é fácil. É possível. É possível. Pronto, eu acho que talvez eu encontre um caminho por aí também. Pô, tranquilo. Aí seria fantástico, entendeu? Nem que seja poucas horas cada um, mas para reter essa... É possível. Se eu não me engano... Sustentabilidade. É. Sustentabilidade. Eu não me recordo agora, eu vou verificar isso, mas eu acho que tem uma rubrica para a PJ, especificamente para a mente virtual, se eu não me engano. Se tiver excelente. Bom, aí amarra... Dentro do seu orçamento, entendeu? Isso. Vê lá o... Certo. Certo. Mobiliza. Eu acho que é possível. A gente se adapta isso. Ao seu orçamento. Exatamente. Certo. Aí, aqui é todo mundo líder. Certo. Todo mundo líder. Então tem líder de design, líder front-end, segurança, tá. Então, massa. Vai ser o case absolutamente seguro, porque a galera tá toda aqui, entendeu? Eu marquei nesse horário para você falar só comigo, entendeu? Certo. Você tá em casa. Todo mundo tem a noção. Então, como é que vocês querem fazer comunicação daqui para frente? Tem que ter um canal de comunicação com ele, porque a gente evolui todo mundo junto. Pode ser. Qual ferramenta? Como é que você... Não, WhatsApp. Pode ser. O que vocês me indicarem aí, eu me adequo. O que é que vocês preferem? Adapto aí. Eu prefiro não Slack. Qualquer coisa Slack. Qualquer coisa Slack. WhatsApp. O perdedor, né? Qual é o perdedor? A gente pode dar prioridade, a gente tá no e-mail lá e já para a semana. Eu já queria o... Ótimo. Porque a gente tem uma instância. O perdedor para mim seria... Tu cria lá um canal especial que é a transferência para a distância do NIP. Beleza. E aí lá naquela thread de e-mails, Leandro, né? Aí eu peço os contatos que tu quer adicionar. Pronto, certo. Ótimo. Aí depois de alinhar esse processo, aí eu vou fazer em escala.
trazer a equipe, ou então vocês irem lá conhecer também e a gente conversar ainda mais tecnicamente. Aí depois, em nova instância, com as pessoas que estão, que é de saúde mesmo, é médico, é oncologista, não sei o quê, e aí de uma forma muito mais lúdica, geral, a gente fazer uma apresentação de forma mais geral para os responsáveis pelo projeto. E assim a gente, enfim, a gente mas senão não está pronto, né? É. Bom, estamos alinhados, né? Quer deixar o contato? Deixa o seu contato. Pega, anota aí, né? Deixa. Anota aqui os seus dois contatos, telefone e e-mail. E aí a gente vai criar esse canal de comunicação. Massa. Está todo mundo aqui implicado, né? Todo mundo atendendo o Muito bom, muito bom. E a outra o cartão aí também. O cartão é o seguinte, passaram esses dois anos, a gente vai definir isso. Como é que é essa transferência? A gente vai precisar. A gente consegue tocar isso, Alex? Isso é uma notícia muito boa. Diga. Existe uma regulamentação federal. Eu vou perder o resultado da pesquisa. Você está até conversando sobre isso. Certo. E a gente está criando uma unidade dentro da UFPE, que é para prestar esse serviço continuamente. Da mesma forma que você tem o GFARIA lá. Certo. A gente vai ter na UFPE, a gente já tem, na verdade, certo? Já. Um time que presta serviço para prefeituras. E de secretaria, tá certo? Ótimo. Então, vai perpetuar. Certo, certo. Tá certo? Excelente. Vai perpetuar. Ótimo. Beleza. Aí você vai ser um dos primeiros a interagir. Certo. O nome dessa unidade é Vitra. Boa. Que aí tem especialistas de IA, engenharia de softwares, habilidade. Então, é uma coisa institucional da UFPE. Certo, certo. A unidade da UFPE vai prestar o serviço de maravilha. Avanço significativo, né, Alex? Exatamente. Sem dúvida. E tem outros projetos, depois você vai conhecer, que é o IUBI, né? Que para a área de saúde, para, por exemplo, formar as mães para cuidar dos seus filhos, onde elas estão. Não é muito interessante. Tem muito campo. Tem muito campo, exatamente. É você está se conectando muito. Ao sistema UFPS, sempre informado como um todo, conversando com a gente aqui. Certo, maravilha. Excelente. Então, é equivalente. Isso que a gente está montando aqui é equivalente. Eu não diria que nem o GFARIA, é o equivalente ao Mundo.org. É o OpenRedo.org que a gente está criando. Certo, certo. Muito bom. É porque o pessoal que eu tenho hoje, assim, lá na FPS, não, a gente ainda tem um dev mesmo, assim, eu trabalhei na implantação do Mundo lá mesmo e tal, então, tendo um pouquinho de Mundo, trabalhei muitos anos com ele e tal, plantar e na complexidade de lá de utilizar a ABP, a gente tem complexidade de randomização integrada com o sistema acadêmico e tal, tem até uma complexidadezinha na FPS até bacana, até gostosa de se trabalhar. O IMIP não, o IMIP é muito mais só de operacionalização mesmo. O IMIP tem uma dificuldade de instalar um plugin, você tem uma ideia. E o OpenRedo? Então eles abrem um ticket e a GFARIA instala, entende? Então assim, quanto, pelo menos agora, com o que eu tenho hoje, entendeu? Quanto mais operacionalizar, operacional, ele puder fazer melhor para a gente, ele ir lá, arrastar, botar e tal. Eu sei que ele tem essa interface, mas algumas coisinhas tendo, como ele está dizendo, prevendo um serviço como esse, tem o suporte, eu procuro quem, como é que eu... A gente vai ter. Entendeu? É. Excelente. Tem esse lançamento, tá certo? Para ter toda uma fábrica de software igualzinho ao GFARIA. É uma empresa dentro da UFPE para fazer implantação e manutenção do OpenRedo. Excelente. Tem isso, né, e ressaltar também a questão da comunidade, né, é uma comunidade consolidada já, né, nem eu falei, você vai lá no YouTube, já consegue acompanhar todas as reuniões tá, dos últimos um ano aí, entendeu, então, pra, se você quer estar com uma dúvida, você pode ir lá no fórum, não como você cliente, né, mas como você colaborador, né, então você vai lá no nosso fórum e posta dúvidas, sempre tem gente respondendo, e é consolidado, né, então sempre está recebendo novas pessoas. Tem pessoas que, por exemplo, estão em Arco Verde agora, não pode vir por causa da distância, mas sempre está aqui, está online. Acre. Tem Jonas, né? Tem Jonas, que é do Acre, né? Tem pessoal de Ouro Preto também, que está utilizando. É uma comunidade consolidada, já. Eu acho que para os meninos, assim, pelo menos dois deles, eu acredito que tem essa questão do voluntariado, tem uns que estão querendo ingressar no mestrado, tem... Eu acho que envolver a parte acadêmica dá um up legal. E vamos ver uma coisa muito contextualizada, está estudando aqui o que está sendo aplicado lá. Exatamente. Então,
vai ser bem, bem significativa, né? Uma aprendizagem bem significativa para ele. Se for desenvolvedor também, tenha o aprendizado das ferramentas que compõem o aprendedor, né? Ruby é uma linguagem isso, nossa, com outros paradigmas, que de repente para quem está acostumado a PC Sharp, ele pode aprender. Eu gosto de front-end, ele está usando Bootstrap, tem as tecnologias de front. Então, até o próprio aprendedor como instrumento de estudo. Isso, eu acho que é muito válido, cara, é excelente. Eu acho que é um piloto muito interessante. E trabalhar com esse grupo de oncologia e a gerente de projeto, desse projeto, Alex, especificamente, pessoa bem antenada, assim, ela gosta de tecnologia, ela é bem ligada nessas coisas, então ela é oncologista, mas usa Trello, participou agora do projeto Social Group Brasil, onde fomentar lá o projeto que ela tinha e tal. Tinha um negócio do César lá. Ah, você tem um problema, joga pra gente que a gente desenvolve. Aí tem um estudante do mestrado lá que está desenvolvendo um aplicativo para oncologia. Então, assim, tem essa ramificação, sabe? Assim, gosta de design thinking, gosta de lean. Ah, fala a linguagem da gente. Vale. Entendeu? Então, ela, assim, não se aprofunda disso, mas quando você não, porque tá usando lean, ela, opa, eu sei o que é. Não, porque a gente vai fazer design thinking, opa, tô sabendo que é isso. Então, assim, ela é bem antenada, ela gera projeto desse projeto para não. Então, é uma pessoa bem antenada, então acho que vai ser bacana, assim. Isso aqui é o teu, né? É o meu. Tá. Eu notei aí, mas é melhor colocar logo no e-mail, né? É. Eu respondo no e-mail com tudo, vai ser colocar? Não, como é que é isso? Eu tenho um e-mail. Mas tem um e-mail lá atrás de lá, eu respondo. Tá. Acho melhor. Eu tenho que fazer agora, vou mandar aqui, vou responder, porque tem quatro pessoas, né? Isso. Cadê? Deixa eu ver aqui uma. Vamos tirar uma foto, tem uma foto da primeira visita, a gente tem uma coisa assim, vamos botar lá daqui nosso plano. Responder aqui, vou responder para o Leandro, Rafael e Ives. Rafael é ele. Não, é esse Rafael. Aquele Rafael. Na mesa Rafael e Ives. Rafinha, bota aí na mesa. Na mesa, atrás da mesa lá. Rafinha, olha que milhares. Ele disse que é pequeno, quer crescer, né? Rafinha, e João Ferraz? João Ferraz é o dobro de Rafa. Aí eu chamo de Rafa de Joãozinho. Aí uma vez eu disse, Joãozinho. Eu tava no Recife Antigo, aí eu tava com a minha filha. Meu filho, isso aqui é Joãozinho, é um papai. Ela também assim, como é que vai? Explica melhor, né? Beleza. Tá troncho. O jeito qual é aí, tá? Eu acabei de mandar para vocês. Seja bem-vindo à comunidade. Beleza. Valeu. Obrigado pela confiança. Vamos crescer juntos. Vamos tirar uma foto ali, galera. Vamos tirar uma foto ali. Onde é que eu tiro? Eu tiro aqui. Depois eu troco. Tá de noite, não é que é? Só vai ficar todo mundo ali. Vai ficar bem. Vai ficar todo mundo. E o Jefferson apareceu ali. O estilo dele vai aparecer. Jefferson foi jantar. Deixou a gente e foi jantar. Pronto. E daqui que massa. Aqui. Qualquer lugar, menos você acha que é. É motor. Duas falhas aqui. Valeu. Beleza. Prazer imenso. Prazer todo nosso. Vamos o Estado Federal está à sua disposição para se fortalecer. Vamos embora. Eu acho que é um passo um case bacana, um case importantíssimo. Acho que para a gente é muito significativo. A gente não tem perna para fazer isso e fazer parceria nesse momento. Eu acho que isso é fundamental para a gente, né? Então, eu enxergo isso com um horizonte muito positivo. Com certeza. Deus quiser. Muito bom, muito bom. Aí, pessoal. Estamos todos implicados, mano. aí
próximos passos. Aí, criar o canal de comunicação. Cria o canal de comunicação. Aí começa a definir o escopo, o prazo, os objetivos, por talento aqui, as pessoas vão se mover. Eu queria, se você pudesse me mandar ou uma apresentação ou alguma coisa mais visual, que eu pudesse pelo menos... Já tá pronta já. Sentar com o pessoal e dizer, pessoal, eu fui na UFPR e tal, eu vou contextualizar. Hoje falei pra minha chefe, mas foi... Já vou mandar os dois folders do Vitor. Já estão prontos, certo? Pronto. Certo. Mandar os folders. Ah, porque aí eu posso, no segundo momento, dizer, ó, a gente vai ter como hospedar aqui e tal, eu vou tentar traduzir uma linguagem mais acessível para eles entenderem mais ou menos o que é que eu estou querendo fazer. E se tiver alguma coisa assim, por exemplo, que sintetize um pouquinho daquilo que tu fala, ó, tem esse tipo de interação, mesmo que seja... Tem, foda-se. Pronto. Ó, tem esse tipo de recurso aí, permite essa interatividade, eu consigo agora usar mobile, eu vou usar isso aqui, isso vai facilitar isso, isso aqui é mais interativo, não sei o quê. Porque aí eu dou um overview do pessoal, me explico, fui para o FPE, ó, tive esse contato inicial, a ideia é fazer isso, isso e isso, vocês topam e tal, aí essa rubrica é possível, aí eu já começo a tentar articular... Que aí, ó, sinal verde. Pronto, pessoal, vamos dar o kickoff e vamos embora. Teu cargo lá é gerente de ADI? Sou gerente. É, lá a gente está chamando de teleeducação por causa do acabou de telesaúde. Aí, telesaúde, eu não gosto muito desse nome, mas eu abrigo lá porque tem que mudar a teleeducação, pessoal. Não vamos usar isso, não. Mas termina ficando isso. Eu sou gerente de teleeducação lá. Dentro do núcleo de teleeducação, do IMIP. Eu cuido dos cursos de educação à distância, do IMIP todo. Então, quando vem um projeto que tem interface com a educação e envolve tecnologia aplicada à educação, aí vamos procurar o núcleo da saúde. Aí a Bruna que a gente sabe, aí eu vou e me envolvo nos projetos, como foi o caso desse agora. Entendeu? Então eu vou cuidando mais ou menos disso. E os próximos passos agora é gerência de projeto. Certo. Escopo, frase, qualidade. Pronto. Massa. Quanto tempo, em média? Ah, só perguntar quanto tempo está isso para rodar. Vamos dizer, se hoje está assim, hoje a gente vai começar o kickoff. Na próxima sprint. Tudo pronto. Massa. Pronto, beleza. Combinadíssimo. Show de bola, pessoal. Prazer imenso. Obrigado. Alex, obrigado, viu? Tudo de bom. Carlos, show. Prazer, viu, querido? Obrigado. Valeu. A gente vai conversar muito. Até logo. Xande. Valeu, querido. Tudo de bom. Valeu. Prazer, velho. Tudo de bom. Valeu. Isso, valeu, cara. Tá lá, valeu. Ele tem amigo comum também. Ah, tem Jorge Correia. Quem? Jorge Correia da Rural. Sim. Ah, é, tem razão. Jorge, a gente tá fazendo um corre Pedro, um né? Trabalho de Pedro. Eu lembro. Isso. Eu assisti a defesa. A defesa não, a pré-defesa, mais ou menos, assim, acompanhou o trabalho. A gente está fazendo uma cooperação interessante com ele na parte mais acadêmica. Oriental, a gente já falou aqui, mas, por exemplo, agora mesmo, a gente está submetendo artigos para subir vários formatos que vai ser aqui no CCSA, o Congresso Brasileiro de Formação e Educação. Aí tem para na trilha de software, de estudo de caso, tem vários que a gente está submetendo. Né? Tem essa parte também. Vai, né? Sim, possivelmente. É isso aí. Beleza. Valeu. Alex, estou indo. Valeu. Vai acompanhar você. Vou terminar porque ele está tranquilo. Obrigado, pessoal. Vou finalizar aqui, viu? Pessoal, valeu. Obrigado aí. A gente se fala. Valeu, senhor. Valeu, senhor. Valeu, abraço. Tchau. Oi, Jefferson. Jefferson? Caiu. Não. Ele que eu fiz aqui. Ah, certeza. Fiz aqui. Então, aí eu faço que mando para ele por e-mail, a questão do teclado que ele é parte do. Eu acho que é melhor no.